primeiro seminário regional da pecuária familiar foi realizado em Pedro Osório. Uma realização da Emater com apoio da Prefeitura Municipal de Cerrito, Sicredi e Cooperativa do Mel de Pedro Osório. O evento discutiu assuntos como eficiência reprodutiva em gado de corte, controle de carrapato, mercado da lã, cerca elétrica rural e cruzamento em ovinos. Aqui na região sul, 11 municípios têm como foco e prioridade a atividade da pecuária familiar, ou seja, são pequenas propriedades que desenvolvem, que têm como atividade principal a bovinocultura de corte e a ovinocultura, tanto de lã quanto raças de corte também. A gente está trazendo temas que são bem importantes para essa cadeia, para esses produtores, né, que é um dos nossos principais públicos e que é bem característico aqui da região, com temas importantes como a reprodução, melhoramento genético, algumas questões sanitárias, como o problema do carrapato bovino, que estamos iniciando uma época, né, de problema com carrapato, então é bem importante a participação dos produtores para aproveitar para questionar. E tenho encontrado vários problemas que o pessoal retrata que são os que eu estou enfrentando, e por isso eu estou procurando fazer, acompanhar esses seminários, para conseguir mais conhecimento técnico. Esses encontros sempre trazem coisas novas, coisas necessárias para que eu tenha uma produção que eu espero. Então é um momento bastante oportuno e importante nossos produtores pegarem mais esses conhecimentos, essas técnicas que hoje só vem somar para o desenvolvimento da nossa pecuária. E isso, consequentemente, vai nos trazer recursos, vai nos trazer umas melhoras para o nosso município. Parabéns à Emater pelo trabalho, parabéns aos palestrantes que aqui estão nos trazendo esse conhecimento.